be. Fala, artista! Nesse vídeo você vai ver um processo de uma arte de um quarto de bebê, do começo até o fim. E além do mais, eu vou te dar algumas dicas aqui, alguns direcionamentos agora aqui no começo, para poder você que curte desenho e você que quer trabalhar com isso. Depois de vários pedidos de várias pessoas que viram publicar arte, fazer pinturas e tudo mais, eu resolvi fazer o seguinte. Eu resolvi reunir algumas pessoas que querem realmente isso aí e eu posso aprofundar mais esse conteúdo gratuitamente em um lugar. E onde é esse lugar? No Telegram. O que é o Telegram, Thiago? Telegram é um aplicativo parecido com o WhatsApp, onde eu vou ali disponibilizar vários áudios, vídeos e tudo mais, e tutoriais. Ou seja, tem dicas diárias de várias coisas que provavelmente você não iria ver aí solto pela internet. Então, esse link do Telegram vai estar aqui na descrição, onde eu vou estar te informando sobre tudo que você precisa saber para poder trabalhar nesse ramo de artes em paredes. E se você é mãe que chegou aqui para poder saber sobre decoração de quarto de bebê, sem dúvida eu tenho vídeos aqui mostrando alguns passo a passo e você já pode decorar o quarto do seu filho. E esse vídeo aqui serve para você também, talvez goste de desenho e também goste de decoração e queira realmente monetizar com esse trabalho. Isso aí é uma coisa que eu faço e trabalho ativamente. Agora tô dando dicas para pessoas que, como você, como eu, que antes que não sabia praticamente nada sobre pintura. E hoje sei por quê? Porque eu pratiquei e busquei mais do que as outras pessoas e tudo mais. E agora, sem mais delongas, para saber se você gostou dessa pintura, deixa o like e um comentário com alguma pergunta sobre essa arte que eu vou estar te respondendo sem dúvida. Mas sem mais delongas, eu sei que você já veio aqui para poder ver esse vídeo, então bora lá que já tá na hora.